Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Como já podem ter visto pelo título, hoje trago-vos novamente o X-Tuner E13. Neste caso aqui é num BMW, um 320D, carroçaria E90. Vamos lá então começar aqui com o diagnóstico. Começamos aqui por selecionar a parte do diagnóstico. Selecionamos aqui a marca, neste caso aqui BMW. Caso dá para fazer seleção automática ou manual, vamos começar aqui primeiro pela seleção manual. Temos que selecionar ali o tipo de carro. Okay. Carro. Já selecionamos que era um E90, um 320. Aqui o tipo de motor, condução, caixa, se é automática, se é manual. E o ano de fabrico. Clicamos aqui no seguinte. E aqui depois temos outra vez duas opções. Ou selecionar o sistema ao qual queremos fazer o diagnóstico. Ou temos o teste automático. Como podem verificar, temos o teste automático que faz diagnóstico de todos os sistemas. Ora, vamos andar aqui para trás para vos mostrar também a seleção automática. Como podem ver, então vamos selecionar aqui na parte automática. Isto pode demorar mais ou menos tempo consoante o tipo de carro, tal e qual como o diagnóstico. Neste caso aqui, como podem verificar, já reconheceu o carro e reconheceu bem, porque é um Série 3, um E90, carro 320D com motor M47, caixa manual e de 2005. Ok, vamos fazer o seguinte. Então aqui voltamos a ter novamente ou a seleção manual. Como podemos verificar, temos aqui a seleção manual dos vários calculadores ou das várias unidades. Vamos aqui selecionar então o do ABS. Neste caso aqui, a queixa tem a ver com a luz do ABS acesa. Vamos então aqui selecionar o ABS, ver o que é que tem. Como podem verificar, temos aqui um erro no ABS, que terá em princípio a ver com o facto das pastilhas de traço estarem gastas e de ter que levar já o sensor também de desgaste das pastilhas. Diz aqui que o defeito está presente. Em princípio não dará para apagar. Vamos tentar apagá-lo. Aqui diz que sim, que conseguiu apagar, mas se formos voltar a ver, o defeito continua presente. Neste caso aqui terá mesmo que levar as pastilhas e ser reparada a avaria. Vamos andar então novamente para trás. Okay. Vamos fazer aqui um diagnóstico à parte do motor. Como podem verificar, na parte do motor não temos avarias. Vamos andar para trás, novamente para trás, e vamos aqui à medida de parâmetros. Como podem verificar, temos aqui uma série de parâmetros. Nós podemos selecionar um a um os parâmetros que queremos ver, ou então validar aqui na seta verde, e então aí aparecem automaticamente os parâmetros todos. Podemos ficar aqui para andar para baixo e temos aqui mais uma série de parâmetros disponíveis. Vamos então novamente voltar a andar para trás. Teste de acionadores, neste caso aqui só temos mesmo a ventoinha elétrica do arrefecimento do motor. Neste carro temos poucos testes de acionadores. Vamos então andar novamente para trás e vamos fazer aqui um teste global. O teste global é, como eu já tenho dito várias vezes, vai depender muito do número de calculadores ou de unidades que o carro tem. Vai depender de carro para carro. Neste caso aqui vou fazer o teste completo, sem cortes. Que é para poderem verificar que o tempo que demora a fazer aos vários calculadores ou às várias unidades instaladas no próprio carro. Aqui ele irá fazer sempre um teste
a tudo que consiga ler no próprio carro. Há carros em que vai conseguir ler mais ou menos. Então vou-vos deixar ver aqui o teste completo. Como eu disse, eu não vou cortar, que é para terem uma noção real do tempo que demora a fazer o próprio teste. Como podem ficar ali, já temos ali a indicação de erro no módulo do FRM. E temos ali também já uma indicação de erro no ABS. Neste caso aqui, já apareceu aqui em baixo o símbolozito de play no lugar do símbolo de pausa. É sinal que já fez o diagnóstico a todas as unidades. Como podem verificar, neste carro aqui temos 11 unidades. Temos duas com erro. Como puderam ver anteriormente, temos o erro na do ABS. E temos aqui agora dois erros neste FRM. Vamos lá ver o que é que nós temos aqui. Nós podemos aceder agora diretamente a esta unidade através aqui deste teste global, clicando diretamente em cima da mesma. Ora, e como podem verificar, tem a ver aqui com os motorrotores e do ar-condicionado. Está presente, por isso deverá ter mesmo algum problemazinho. Vamos andar novamente para trás. Vamos novamente fazer aqui um teste ao ABS. É só validar. E aqui está. Aqui no ABS, como já sabemos, temos ali um problema de pastilhas traseiras. Só para confirmar que aqui voltava a estar o defeito. Agora aqui vamos andar novamente tudo para trás. Ok, vamos andar para trás, sair tudo mesmo. Vamos voltar novamente ao início. E vamos aqui voltar ao início para eu vos mostrar a parte do reset aos vários serviços. Que neste carro aqui também é possível. Se quiserem só fazer o reset ao serviço do óleo, ou no caso em que substituam as pastilhas, ou o óleo de travões, ou fazer o reset à própria revisão. Basta virem aqui. Temos o reset aqui. Temos que selecionar o carro. Depois o tipo de carro. Consoante o tipo de carro, aparecem-nos aqui os vários resets que podemos fazer no mesmo. Ora, como podem verificar aqui, já fizemos o reset à inspeção. Diz-me que está completo. Poderíamos vir aqui fazer o reset ao óleo do motor. Pronto, está feito também. E por aí fora, podemos fazer o reset às pastilhas de travão, às da frente, de trás, aos filtros. Pronto, agora vamos novamente então voltar a andar para trás. Foi só mesmo para vos explicar como é que era feito o diagnóstico no BMW 320E90. Também para terem uma noção de que dá para fazer os vários resets. E então vamos agora aqui sair. Pronto, espero que tenham gostado de mais um vídeo. Não se esqueçam, se gostaram, deixem o vosso like, subscrevam o canal e até uma próxima.